Oi, gente, tudo bom? Bom dia. Tô falando baixo porque minha filha tá dormindo e eu não quero acordar ela. São exatamente 6 horas da manhã e eu vou sair agora porque eu tenho que ir no médico fazer a ficha, no posto de saúde. Fazer a ficha pra médico dela, pra ver aquele terçol no olho dela. E eu também vou fazer consulta pra mim. Porque são umas manchas na minha pele e eu vou precisar fazer essa consulta. Só que assim, a moça lá chega 7 horas para fazer a ficha, mas a gente tem que chegar antes, umas 6h30, porque, né, por ordem de chegada, as pessoas chegam antes. Ai, estou morrendo de preguiça, morrendo de frio e também com muito dó de acordar ela, porque ela tá lá enroladinha no cobertor. Mas é seu jeito, né? Vai ser a única alternativa. Porque eu posso até pegar ela do jeito que ela tá dormindo e levar, só que ela sempre acorda quando eu pego ela, então eu vou tentar pegar ela sem ela acordar. Porque tão cedo pra ela, ela costuma acordar 9 horas. Vou ver o que que eu faço. Olha, gente, como tá dormindo bem. Ai, meu Deus, tadinha. Dá um dó, né, tirar ela assim. Eu queria tentar vestir o casaco nela sem ela acordar. Acabei de chegar do médico. Agora são exatamente 15 para 9. É que hora é aí, mãe? 15 para 9 mesmo. E eu tava lá até agora. O médico chegou agora. E assim, a consulta demorou 1 minuto. 1 minuto. Simplesmente olhou assim rapidamente e passou exames, né? De fezes, urina, sangue para mim. E para ela lá, ele só passou um encaminhamento para um oftalmologista, porque ele falou que essa história de olho não é com ele. Ou seja, agora eu vou ter que ir na Secretaria de Educação. Secretaria de Saúde daqui, da minha cidade, e fazer a ficha lá, entregar, né, a requisição do médico e eles vão marcar. Só que geralmente eles marcam pra 1 mês, 2 meses pra frente ainda. Então, vocês imaginem aí tanto de tempo que eu ainda vou esperar pra poder ter uma consulta no oftalmologista com essa menina pelo SUS. E tem que ser pelo SUS, porque particular não tenho condição no momento. Então, eu tenho que esperar mesmo. É o jeito, né? E esperando e confiando em Deus, porque a minha parte eu tô fazendo, né? Confiar em Deus agora. Né, Lô? Vem cá, Lô. Agora eu vou tomar café com ela e vou arrumar a casa, né? A rotina de sempre, lerê, lerê. Uma mãozinha, pãozinho e como é o nome? Chocolate quente. Mamão, pão, chocolate quente pra Eloá, mesma coisa. Esses dois pães não é pra Eloá não, tá? Minha mãe tá aqui também, ó. Fala oi, mãe. Oi. Oi. Tudo bom? Vem, Eloá, tomar café. Vem comer um mamãozinho. Senta aqui com a gente. Vai tomar café, Eloá, tá? É uma mocinha? É a mocinha da mamãe? Comendo pão?
gente, eu tenho que arrumar, tenho que criar coragem pra arrumar o quarto da minha filha, porque vocês não... Acho que nunca vocês viram uma bagunça dessa. Desde que eu me mudei, eu ainda não arrumei, ainda não consegui arrumar esse quarto. Então tá tudo do mesmo jeito de quando a gente se mudou. Só fiz colocar as coisas aqui, porque assim, ela ainda tá dormindo com a gente, na nossa cama. Então, como a gente ainda não preparou o quartinho dela pra ela dormir nele, aí virou tipo o quarto da bagunça, sabe? Tá, tem um monte de tralha aqui. E eu preciso organizar ele, só que eu acho que hoje não vai dar pra fazer isso. Mas, gente, tá muito bagunçado. Tudo tá jogado aqui. Sabe aquele quarto que você não sabe onde guarda as coisas e joga tudo lá? Pronto, é aqui. Tá um montão de entulho. E a gente vai comprar a cama dela essa semana, então eu queria muito ajeitar esse quarto pra ela dormir. Afinal, foi pra isso que a gente fez esse quarto, né? Pra ela parar de dormir com a gente. Mas é tão difícil, tão difícil. Meu pai, eu vou pedir umas dicas pra vocês, hein? Porque a organização não é comigo. Eu não sou muito boa pra isso, mas eu vou precisar. Gente, olha só. Olha. Aqui nesse cantinho aqui, é os brinquedos dela, alguma parte, né? Aí aqui, as bolsas dela saindo em cima de uma cadeira. E tem um monte de tralha dentro dessas bolsas. Caderno, aquele livro Pão Diário. Tem roupa aqui, gente. Não tô acreditando nisso. Ó, essas roupas são que eu acabei de pegar lá no meu quarto, que tava lá. Que eu vou... Inclusive, vou deixar aí mesmo. Porque é a roupa que ela tá usando agora ontem e hoje. Não tão sujas. Ainda dá pra usar. E as gavetas dela estão todas bagunçadas. Aqui nesse cantinho aqui, tem esse... Isso aqui, gente, foi um bolo fake que eu fiz pro aniversário de um ano dela, que foi da Joaninha. E aí, eu tô guardando ele aqui porque eu pretendo fazer com esses três isopôs aí, alguma coisa pra enfeitar aqui na parede, não sei. Tô pensando em fazer uns nichos, alguma coisa assim, mas eu não sei bem como é que eu faço. Guarda-roupa dela, vou mostrar detalhes da bagunça. Olha isso, gente. Olha só. Cartão de vacina aqui em cima, jogado. Melissa aqui, ó, jogada. Trocador. Vocês acreditam mesmo que eu vou conseguir dar conta e arrumar, fazer com que fique organizado esse quarto? Tenho minhas dúvidas. Mas eu vou fazer o possível, né? Aqui, olha. É uma caixa. Claro, que vocês estão vendo que é uma caixa. Mas assim, até lixo tem aqui dentro, gente. Não dá, né? Então aqui, isso aqui é um pacote de lenço que acabou, que eu guardei pra fazer vídeo de acabados. Aí aqui, ó, tem meia, protetor solar, algodão, tiara de cabelo, prendedor de cabelo, um negócio do puxador que quebrou. Eu vou, inclusive, colar, gente. Não vou comprar outro puxador, não. Eu aproveito tudo, sabe? Enquanto der pra colar, isso aqui é o quê? Ai, gente, nota fiscal. Enfim, tem uma bagunça aqui. Eu tenho que arrumar, porque essa caixa aqui, ela é brilhosinha, bonita. E eu peguei ela que foi pra colocar as coisas de cabelo dela, mas foi tudo misturado. Aí tem as gavetas, gente. As gavetas eu nem vou mostrar, porque tá uma desgraça. Desgraça sim, gente. Maneira de falar, tá bom? Tá assim. Um horror, um horror. Aí aqui tem... Olha. Material escolar nessa... Isso aqui. Absorvente aqui, meu pai do céu. Agora esse também é ela mesma, que fica carregando das outras gavetas. A câmera. Uma câmera minha. É, tesoura, aqui é o balde onde fica as fraldas descartáveis, aqui tem uns livrinhos dela, creme de cabelo, remédio misturado, negócio de cabelo, óleo, outra tesoura, meu óculos, gente, enfim, nebulizador, olha isso, gente, olha de longe, assim, olha, você chega no quarto dela, olha a visão que você tem, pelo amor de Deus, mas eu vou mostrar antes e depois vocês vão ver, aquilo ali. Bom, mas eu vou só arrumar a cozinha agora. Mostrei aqui o quarto pra vocês, só pra vocês terem uma noção. Pra vocês verem como é que tá bagunçado. Agora eu vou ver se eu arrumo a cozinha. Arrumo aqui a casa rapidinho. Vejo o que, que tem pra fazer de almoço. E pronto.
Agora eu vou lavar essa loucinha aqui. Limpar o fogão novamente. Aqui, a água daqui de baixo já tá acabando. Mais um pouquinho a louça. Dá pra levar. Não sei o que que eu faço de almoço. Assim, eu tinha resolvido uma coisa. Só que faltavam os ingredientes. E eu tava pra ir comprar ontem. Não fui, esqueci. Deu a louca na minha cabeça e hoje eu não vou, gente. Não vou. Ah, não vou sair mais não. Eu... dor de cabeça. Desanimada. Desanimada sim, porque... desanima, sabe? Você ir no médico... esperando que ele vá passar pelo menos uma pomada, alguma coisa... pra menina... porque ela tomou, gente, um vidro de antibiótico, não resolveu. E aí o agente de saúde veio aqui em casa e falou, né? Falou que ela deveria tá passando uma pomadinha. Que se eu fosse no médico dali do posto, ele ia passar uma pomada e ia resolver. Simplesmente assim. Aí eu vou e ele simplesmente fala, não, olha, isso aqui não é comigo, eu sou clínico geral. Isso aí é com um oftalmologista, você tem que ir no particular mesmo. Aí eu falei, não, mas eu já vim aqui porque eu não tenho dinheiro pra ir pro particular. Porque se eu tivesse com condição de ir no particular, eu já teria ido, né? Eu nem teria ido no postinho. Aí ele falou, ah, então eu vou... passar o encaminhamento pra você pra você ir no oftalmologista com ela, mas eles vão demorar, eles vão marcar pelo SUS, vai demorar uns 3 meses, gente, 3 meses a menina pra ser atendida. Foi? É igual no pré-natal, quando você tá gestante, fui fazer o pré-natal ali pelo SUS e eles fizeram marcar a minha ultrassom. A ultrassom morfológica pelo SUS demorou quatro meses pra sair essa marcação. Vocês acham que eu esperei? Não, né? Se eu tivesse esperado, eu não teria batido a morfológica nunca. Porque quando veio sair, eu já tava no final da gravidez. Então, assim, gente, não vale a pena, sabe? Tem coisas que não vale a pena. Tem que fazer um sacrifício mesmo, que se você for esperar... sabe, quem depende assim mais de postinho de saúde, de SUS, entende bem como é que é essas coisas. E é muito chato, a gente vai, quebra a cara, fica chateada porque não resolve. Pra mim, eu fui porque eu tô com umas manchas aqui no meu braço, acho que não dá pra ver não. E aí... mostrei pra ele, falei que eu fui no médico uma vez e a médica falou que pode ser alergia a corante. E realmente, gente, quando eu acho que eu sou alérgica mesmo, porque tudo que eu como que tem corante, esses negócios aqui ficam pulados assim pra fora e coça muito, fica vermelha. E quando não faço a ingestão de corante nenhum, fica assim, normal, assim, não sai as manchas por completo, porque eu não... também eu acho que é porque eu não tiro corante de vez na minha alimentação, né? Mas só quando eu como mesmo é que fica coçando. Então eu acho que tem alguma coisa a ver, só que aí ele precisaria passar um exame, né? Aí ele passou o exame de fezes e urina. Ai, ai... sabe aqueles médicos que não olham pra você? Que você fala, olha, doutor, tô com isso aqui, tá? Legal. Aí ele fala, onde é? Aí você fala, no braço, essas manchas. E ele não olha pra você? Ótimo. Essas pessoas assim estão fazendo o quê, meu Deus? Trabalhando, fazendo o quê? Acabou ali o DVD? Aí ela vai vir aqui pedir pra mim colocar. Lá vem, ó. Deixa eu ali colocar, gente. Pronto. Então, como eu estava falando, essas pessoas, elas... não sei por que trabalham, né? Mamãe colocou, vai lá, vem.
Ela só quer o DVD que eu não sei onde tá, que tá na bagunça, sabe? Ela não quer o que tá ali pra ela disponível. Ela não quer. Mas eu vou terminar de lavar a louça aqui e já volto. A bota. Ai, gente, eu esqueci. Esqueci de tirar a mistura da geladeira. Mistura sim. Que aqui a gente fala mistura. A carne. Na realidade, o frango. Aí, porque geralmente eu faço assim, eu tiro cedo, logo cedinho, ou eu tiro de noite, porque eu boto na geladeira. Eu não descongelo assim, fora da geladeira, não. Aí, hoje eu esqueci completamente. Mas agora eu tirei um frango ali, vamos ver se descongela, né? Pra eu fazer um franguinho. Não vou fazer feijão hoje, porque... não sou obrigada. Na realidade, eu não tô com vontade de comer feijão. A gente já comeu ontem. Comeu durante toda a semana. Então hoje não vou fazer. Nem amanhã. Acho que agora é só domingo mesmo ou segunda. Né? Sabe o que aconteceu? Me deu uma dor de barriga tão grande. Nossa, gente. Muito grande. Uma dor de barriga. Sabe aquela dor de barriga quando você quer ir no banheiro? Então, eu fui no banheiro, só que não passou a dor. Continuou assim. E ficou doendo muito, muito. Eu não consegui mais fazer nada. O fogão tá ali do mesmo jeito que eu deixei. Eu limpei, nem coloquei as grades, nem as bocas ainda. Nem fiz almoço, não fiz nada. Deixa eu ver que horas são aqui. 15 pra 1. Não fiz nada. Porque também assim, antes de acontecer isso, essa dor de barriga, o que aconteceu? A minha filha tava morrendo de sono, né? Porque eu acordei ela cedo pra ir pro médico. E ela quis ficar mamando e quis que eu ficasse com ela no colo. Ficou toda manhosa. E colo, colo, colo. Ficou chorando. E eu fui dar atenção pra ela. Fiquei ali na cadeira de balanço. Depois ela queria deitar. Eu vim, deitei com ela. E aí ela pediu, mamãe, quero mamar. Aí eu fui dar mamar pra ela. Ela dormiu. Ela tá aqui, ó. Dormindo, desforrou a cama toda, bagunçou tudo. E aí foi depois disso que me bateu a dor de barriga. Quando eu fui fazer as coisas, me bateu essa dor de barriga, gente. E eu deitei aqui também, então já é 15 para 1. Não fiz nada, parei ali naquilo que vocês viram mesmo. E não sei, gente, eu preciso fazer almoço, né? Pelo menos isso, porque ainda tem a casa para arrumar, tem que passar o pano. Mas isso é de menos. Sabe, pra mim o mais importante seria o almoço, porque meu marido vai chegar pra almoçar, né? E eu não sei o que que eu faço, porque eu tô aqui, gente, tá passando um pouquinho, sabe? Mas tem hora que dá uma dor bem grande assim, não sei o que aconteceu, acho que foi alguma coisa que eu comi. Será que foi o chocolate quente? Acho que sim, né? Bem capaz de ter sido. Eu não tô mais comendo essas besteiras assim... açúcar, refinado, não tô mais comendo, tô entrando numa reeducação alimentar e muitas coisas eu tô cortando aí. Hoje eu resolvi tomar esse chocolate quente porque eu tava com muito frio, aí eu fiquei com essa dor, mas eu acho que deve ter sido isso, né, pelo fato de eu nunca mais ter comido açúcar, assim, acho que foi por isso, pode ter sido, por isso. O mamão, gente, aquele mamão eu não comi, ele eu comi só um pedacinho e também todos os dias eu como mamão, então acho que não influenciou não.
Acho que foi o chocolate mesmo, que foi a única coisa diferente que eu comi. Mas eu vou ficar aqui, ver se eu melhoro. Se eu melhorar e for fazer ainda o almoço, alguma coisa, eu gravo pra vocês. Se não, eu encerro por aqui mesmo. Bom, gente, eu não fiz mais nada depois daquela hora que eu falei com vocês. Simplesmente, o que aconteceu? Eu dormi, peguei um sono junto com a minha filha e a gente acordou. É uma e alguma coisa. Eu dormi uns 40 minutos mais ou menos. E aí depois o marido chegou e tal. Aí a gente almoçou agora, né? Porque eu fiz arroz. Meu marido temperou o frango pra mim. Tá aqui, ó. Na baguncinha. Fala oi. Oi. Fala oi, Eloá. Oi. Toda descabelada. Eu vou ajeitar o cabelo dela, porque eu vou sair agora. Nós vamos sair, vamos até a casa da minha mãe. Acho que eu vou no mercado, não sei. Vamos passear um pouquinho. E eu sentei aqui especificamente agora para gravar a meditação diária, que eu vou postar também. E eu vou ler mais um capítulo desse livro. Capítulo, né? Porque esse livro, cada capítulo é um dia. Então eu vou ler. E aí, só acho que não tem mais nada pra gravar hoje, também deu tudo errado, que eu tava planejando fazer um vlog super interessante, porque eu ia, né, arrumar a casa toda, mas não deu, gente, pra gravar nada disso. Houve um imprevisto da dor de barriga, mas é isso, né, vão ter muitos dias pra mim postar vídeos, e um beijo e até a próxima, tchau!